Iniciando mais um Minuto Itinete nesta segunda-feira. A Polícia Militar informou que uma idosa de 71 anos foi vítima de estupro por não emprestar dinheiro no município de Itabi. O crime ocorreu na última sexta-feira. De acordo com a polícia, o filho da vítima foi à delegacia do município prestar um boletim de ocorrência para denunciar o ocorrido. Segundo ele, o suspeito foi até a casa da mãe pedir R$50 para colocar crédito no celular. Contudo, a idosa informou que não tinha o dinheiro. O filho da vítima relatou ainda que o agressor entrou na casa da idosa, levou-a para o quarto e manteve relação sexual contra sua vontade. Após o crime, ele levou cerca de R$2.000 da bolsa dela. O dinheiro seria parte da aposentadoria da senhora. A Polícia Militar informou que as partes envolvidas foram encaminhadas para a delegacia para a tomada de medidas cabíveis que o caso requer. Vocês podem conferir as principais notícias desta segunda no nosso portal itinete.com.br.